E tá sem áudio. Nossa, tá sem áudio, meu amigo. Agora tá com áudio, não tá? Agora tá com áudio, né? Ai, que vacilo. Esqueci o microfone desligado, galera. Obrigado, Note. Obrigado, obrigado, obrigado. Mas voltando então, né? Já que eu tenho que explicar novamente porque o áudio, eu caguei no áudio. Eu cheguei atrasado aqui pra essa brincadeira, então eu preciso fazer 8 milhões de pontos, tá? Tá? A gente tá na terceira rodada, né? Na terceira batalha da primeira rodada, na verdade. Primeira rodada da terceira batalha. E a gente precisa fazer 8 milhões de pontos pra poder passar pra segunda fase. Não tem jeito, é isso que a gente tem que fazer. Já fiz 2 milhões aqui, e como eu falei com vocês, né? Aí, meu áudio tava parado, velho. Meu áudio estava parado, que vacilo. Mas faz parte. E agora a gente vai continuar atacando pra poder tentar bater os nossos 8 milhões em 15 minutos, cara. 15 minutinhos pra poder fazer isso. É, meus amigos, tá complicado. Bem complicado mesmo, tá? Bater os 8 milhões, provavelmente a gente já passa pra outra fase, não tem problema. Deixa eu ver a sondagem aqui desse brother. Ele não tem nada. Vou pular pro futuro, do pretérito, do passado, do presente. É o seguinte: tá vindo um ataque na minha direção, isso é maravilhoso, tá? Quem é que tá atacando aqui? Nossa, o cara que eu sondei tá me atacando. Isso aqui vai ser maravilhoso, vou fazer uns 4 milhões de pontos nessa brincadeira. Ele não espera que eu tenha tanta tropa assim. Eu tenho 1.800 para fora. Fora, eu posso curar alguma coisa ainda. Mas é isso, tá? Vamos esperar esse ataque aqui. Ah, brincou, né? Alguém me atacou de outro lado, cara. Quem foi? Esse de cá. Enfim. Aqui eu acho que a gente vai defender de boa. E eu vou tentar atacar aquele cara ali. Antes que termine a batalha aqui. Eu não consigo, porque eu tô em batalha. Tinha que terminar essa batalha logo pra eu tentar mandar no outro carinha ali. Pra pegar a tropa dele lá dentro. Eu tô com. O cara conseguiu derrotar. Ó, nessa brincadeira, o cara conseguiu derrotar 400k de tropa minha. O cara é forte. O cara é forte. O cara é muito forte. Ele tem 340 tropas que ele mandou. Consegui derrotar bastante. Eu perdi, na verdade. Eu perdi 330k de tropa. Rapaz, o cara é forte. O cara é forte, só digo isso. Mas subimos para 7 milhões, ou seja, ele quase garantiu a nossa vitória ali. Na 10, a nossa passagem de fase, né? Agora tá vindo outro aqui. Mas o que a gente pode fazer? A gente pode curar as tropas, né? Recupera. Usa acelerador mesmo. Vambora. Tamo aí, tamo junto. Esse começo vale muito a pena a gente recuperar as tropas para poder ter uma quantidade razoável, né? Eu posso fazer o seguinte, eu posso fingir que eu tô atacando para ele acelerar as tropas dele, velho. Porque 1 minuto e pouco é sacanagem de espera. Deixa eu ver se eu consigo realocar. Deixa eu ver se eu consigo realocar enquanto tô recebendo ataque. Consigo, mas eu não cancelo. Meu Deus do céu, pensei que. Não, pensei que a batalha ia rolar normalmente. Mas não rolou, não. Ah, o cara mandou tropa fora, velho. What the hell? Opa! Um carinha colou do meu lado pra me atacar. E agora eu vou fazer o quê? O salseiro aqui, porque se eu mandar na aliança, o pessoal vem me ajudar. E este cara aqui está me atacando, lindo e maravilhoso. Ele é forte, ou seja, vamos defender esse aqui, provavelmente. Mas vamos ficar feridos. Então é interessante que venha, né? Venha a gente pra cá. Me ajudar. Veremos. Agora ele já sabe quantas tropas eu tenho. Eu consegui ferir deles. Dele, né? 268 e consegui ferir 264 minha. Não, é 254 minha. Mas tá tudo bem. Por enquanto, né? Vamos ver. Pontuação, galera. Já fizemos 11 milhões. Ou seja, tá safe demais, tá? Deixa eu ver um negócio aqui.
Eu gastei todos os meus aceleradores antes. Vacilo meu. Esse cara continuar me atacando, eu vou acabar zerando minhas tropas. Eu não tenho interesse nisso não, porque na próxima rodada vai ser complicado. Aqui, ó. Interessa aqui. Agora deixa eu curar a tropa, porque ele vai me atacar de novo. Vai, meu amigo, vai. Ele vai me atacar e eu já curei as tropas. Isso aqui vai ser interessante. Isso aqui vai ser bem interessante. Vambora, que eu tô com 3 milhões e 200. Ele tá fazendo. Mano, eu subi pra 25º colocado só com essa brincadeira, meu amigo. Já colou um aqui do meu lado, ó. Um aliado do meu lado aqui, ó. Ô, que pena que não dá pra mandar carinha aqui, velho. Que pena que não dá pra mandar carinha. Sacanagem. Deixa eu só dar pra ver quantas tropas esse cara tem. Ele tem 1 milhão e pouco. Nossa, não. Eu não sei se você mais não gosta desse evento. Eu gosto, cara. Eu adoro esse evento. É 1 hora de pura putaria. Uai. Rolou alguma coisa aqui que eu não sei o quê. Deixa eu ver aqui uma coisinha. Que ele me atacou de novo, eu não olhei o relatório. Esse relatório foi pra. Eu tinha curado. Ele feriu menos tropa até, porque eu curei e fiz um pouco mais. Mesma coisa aqui. É, ele vai parar de me atacar, né? Porque ele percebeu, assim. Ele faz ponto, mas eu faço mais. Tanto que ele tá em 19º, eu tô em 20º, tá ligado? Só com os ataques dele. Pantal. Vou procurar as tropinhas aqui. E vou procurar um lugar pra ir. Onde tenha aliados ou inimigos. Nossa, que sacanagem, velho. Ele tá com o castelo em 24. Ah, deixa eu ver pra cá. Falta 8 minutos. Será? Não sei onde ele foi atacar, mas eu quis observar aqui se eu consigo ou não atacar esse cara. Tecnicamente ele tem a mesma quantidade de tropa que eu no castelo. Mas ele tem o benefício, né, da defesa. Vamos ver o que é que eu consigo machucar dele. E no segundo ataque talvez eu consiga pegar. Eu acho que a tropa dele tá vindo aqui, ó, a tropa real dele. É, a tropa real dele subiu ali. Eu acho. E veio um cara me ajudar aqui, ó, o Romeu. Acelera, Romeu, porra. Aí você tá esperando a Julieta, caralho. Vambora. Cheguei. O cara tá em quinto, velho. Acho que ele tanto atacar em ele, na real. Que não é possível, não. O cara tá em quinto, velho.
Vamos lá, galera. Ó, ele tem 597k lá, né? Eu feri pouco na primeira batalha, mas na segunda foi legal. 600 e pouco, consegui ferir bastante dele, sobrou uma quantidade lá legal. Dá pra gente fazer um salseiro nele ali. Vambora. Vamos ver. Vai esperar o ataque, né? Porque vai ter que acabar um ataque pra depois começar outro. Agora tá pau a pau porque ele voltou uma tropa dele. Então os titãs, deixa eu ver se os titãs estavam participando da batalha. Não, calma aí. Cadê? Onde é? Evento? Evento. É, os titãs deles não estavam na batalha, tá? Então agora vai ser um pouco mais complicado pra gente. A gente vai perder isso aqui. Porque com o titã já tava. Sem o titã, na verdade, né? Já tava complicado, imagine com. Mas falta só 5 minutos ali, a gente tá garantido já na segunda rodada, bem tranquilão. Vambora. E aí, meu irmãozinho, como é que tá? Chegou em casa ou tá na rua? Deixa eu ver seu áudio, peraí. Não, não precisa escrever não, precisa escrever não, meu irmão. Já vi aqui, ó. Agora eu vou curar as tropas aqui, porque a situação tá calamitosa. É, aqui tem. Eu vi que tinha uns negocinhos diferenciados aqui, ó. Eu comecei muito acelerado aqui, né? Porque a situação. O cara atacou e eu não vi. Então. Fazer o quê, né? E a gente vai perder ainda, porque essa batalha aqui é complicada. A gente vai manter esse cara em quinto, disparado. O Romeu chegou atrasado, com certeza, porque ele tá fazendo essa loucura aí. Isso não vale a pena o que a gente tá fazendo. O que a gente tá fazendo é dar pontos para o quinto colocado. É nitidamente isso, a gente tá dando ponto pro cara, só. Aí é fueda, né? Um pouquinho só fueda. Ele tá de safadeza. Eu tecnicamente tô lutando sozinho ali, né? Porque quando eu entrei com a tropa, o Romeu já tava meio lascado. Então, tecnicamente, tá minhas tropas só ali, mas a gente conseguiu derrotar bastante do cara. Bastante mesmo até. Sobrou 12k ali, os titãs nossos aqui. Nossa, a gente foi bem aqui, tá? E iremos novamente, né? A batalha de anos aqui, de bilhões. O que é que tá acontecendo, meu amigo? Termina esse caralho que eu quero mandar de novo. Vamos lá. Eu espero sempre voltar porque eu quero jogar com meus titãs. Acelerei de volta também porque, né? Eu quero pegar ele sem curar. Não quero que ele cure tropa de jeito nenhum. É, o Romeu agora mandou tropa comigo e tá tudo certo. A gente perdeu essa primeira batalha, né? 600 contra 800k. Ferius tá tudo bem. Ferius aqui também tá a mesma coisa, bem pau a pau essa segunda batalha. Eu cheguei atrasado, então acabei lascando muito o Romeu, tá vendo? O Romeu se lascou muito pra depois eu chegar e fazer um bom dano.
Eu que zoei um pouquinho o rolê, mas às vezes o pessoal merece. Ela feriu bastante, tropa. Vamos lá. Vamos lá. Aqui a gente já passou, tá 30 milhões de pontos, tá bem de boa. A gente botou o cara em quarto colocado com 70 milhões de pontos. É, foi, a gente fez a várzea aqui, na real. Chegou o King aqui. Posso andar você também? É, ué. Tá achando o quê? Ó. Tá achando que é várzea? Achando que é várzea? Não é possível, não. Uai, cheguei lá, não tinha nada. Zerou, cara. Chegou lá, não tinha nada. Então, faz parte, faz parte. Bem, a gente ficou em 16º colocado. 16º colocado da nossa fase, da nossa chave, na verdade. Agora vai juntar, né, todo mundo no lugar só. Aí já pode avançar 30 milhões de pontos. Vai precisar de 8 e ficar entre os 200 primeiros. O Romeu atacou, mas isso aqui não adianta, tá? Acabou o tempo já, não faz sentido ele atacar isso aqui. Só pra perder tempo. Na verdade, ficou em 17º. E aí, Gabriel, como é que tá, irmão? Agora é o seguinte, a gente não pode atacar membro da Aliança, né? Obviamente, a gente pode bom de 120%, deixa eu ver. Continua a mesma coisa, tá tudo certo.